Ser chefe de cozinha é isso. A gente testa em casa, faz tudo no estilo raiz mesmo. Tempera a carne moída, ajusta sabor, acerta no detalhe. Criamos o nosso mini hambúrguer do zero, com receita própria, pensado como uma entrada diferenciada para o seu evento. Tudo é pesado, preparado por nós. O blend é nosso, nada de carne industrializada. A gente faz o pão, molda os hambúrgueres e prepara salgadinhos para completar. E olha o resultado, levamos para uma festa de 15 anos e foi sucesso. Todo mundo gostou. E aí, vai ficar inventando desculpa ou vai garantir isso no seu evento?